120 assunzioni, tantissimi professionisti, tutti a tempo indeterminato, una chimera. Può vedere centri come il vostro che fanno non solo cura, ma innovazione e ricerca. Il tema di cui parliamo è quindi sostenere attraverso un'innovazione. Dopo di installarmos clínicas in Portugal e in Spagna, pareceu-nos che il passo natural seria encontrar a melhor localização em Itália, um país encantador. Milão foi uma decisão quase imediata. Localização estratégica. É um projeto único e inovador, partilha da filosofia e da dedicação que a Espari tem em todas as clínicas que abrimos, tanto em Portugal como em Espanha e agora Itália. Siamo um grupo clínico, um grupo tecnológico e um grupo que aporta all'area trapianto e dell'alopecia la ricerca tecnologica e biomedica. Grazie mille a tutti, arrivederci.